Boris me fez o convite de ir morar com ele lá na mansão. Fui tão pega de surpresa, quase tive um treco. E madame acha mesmo que esse convite foi feito de coração? Que o vampirão quer mesmo madame de volta? Por que, Amelie? Você não acredita nas intenções do Boris? Madame, me perdoe, mas eu acho que o senhor dos vampiros só fez isso porque viu que perdeu mesmo aquela magricela da Lívia pro Rodrigo. Amelie, você está querendo me derrubar? Que tipo de amiga é você? Das melhores. Daquelas amigas que dizem a verdade, madame. É, mas você está errada, amiga. Mina de Montmartre é a pessoa que melhor sabe lidar com aquele coração insensível daquele morcegão. A única coisa que ele quer, querida, é esta criaturinha que eu carrego no meu ventre. A doce Pandora. Não é o papai! Não é o papai! É o papai, sim! Ah. E por outro lado, Boris, o vampiro míope, pode ter visto que finalmente eu sou a mulher da vida dele. Isso pode, não pode? Duvido eu dó, madame. Amelie, quem é você pra ficar falando comigo dessa maneira sobre o amor? Cara, justo você. Está sempre lá enrabixada com aquele vampário do Bartô que não serve pra nada. Madame está totalmente enganada quanto ao Bartôzinho. Ele tem muitas qualidades ocultas. Deve estar bem escondidas mesmo, bem lá no fundo. O Bartô é um amor de vampiro. E uma delícia. E ainda por cima, madame, tá na minha. Chega de insubordinação! Cale-se! Boris se acha muito esperto, mas eu sou muito mais esperta do que ele. Já percebi todo o seu plano. O morcegão está querendo que o próprio Rodrigo seduza a Magricela da Lívia com o seu simplório charme humano. Na hora H, ele faz a mudança de corpos mais uma vez e consegue, finalmente, o grande sonho da vida dele, que dura séculos e séculos. Mas eu não vou permitir nunca que isto aconteça. Nunquinha! Nunquésima. E aí, Lívia, quanto vai ser? Thelma, você tá cansada, não tá? Ah, não vou mentir pra você, não. Tô num bagaço de dar dó. É, tem dias que é assim mesmo. Mas nada que uma boa noite de sono não resolva. Mas ainda dá pra cuidar do seu carro. E aí? O que você vai querer? Diz pra mim. É só gasolina? Eu quero trabalhar com você, Thelma. Aqui no posto. O problema são as infiltrações, Rodrigo. A umidade prejudica seriamente a estrutura da obra. Se é que as fundações já não estão comprometidas. Ah, para mim vai ser uma experiência nova, Ezequiel. Eu sempre construí. Minha especialidade é levantar edifícios. Reforma mesmo eu nunca fiz, principalmente desse tipo, num prédio de valor histórico. Construir é muito bom, sem dúvida. Criar coisas novas é formidável. Mas restaurar uma beleza antiga é um privilégio sem igual. Principalmente quando se trata de uma igreja linda dessas. Olha, eu não garanto, mas eu te prometo que eu vou tentar o máximo. Rodrigo? Ai! Rodrigo! Rodrigo! Isso é por teres beijado e abraçado minha amada. Eu estou apenas começando, Rodrigo. Tu não viverás muito tempo, maldito.